hoje. Então, que foi 2012, quando a gente prospectou, Joomla e Fabric, que é um componente. O Fabric é um componente gratuito, tá? É muito poderoso e não é o único. Nós temos várias outras opções de formulários, né? Então, por exemplo, no Joomla a gente tem o RS Form, o Breezing Forms, Chrono Forms, esses são os mais utilizados. É, alguém aqui já utiliza formulários com Joomla? Não muito? Mas a gente escolheu o Fabric, tá? E esse aqui, então, é a proposta do portal Gestão de Informação. O que, que ele é? Ele é um ambiente colaborativo no qual o gestor desenvolve a própria ferramenta baseada em formulários e consultas para gestão de informações gerenciais. O que, que a gente faz? A gente joga na mão do usuário. Então, nós temos uma infraestrutura LAMP. A gente está usando SUSE, estamos no SLES 11. E essa é a nossa estrutura hoje lá. Tá? Nós temos duas máquinas diferentes, porque nós começamos com PHP 5.2. Então, nossa primeira, nós temos dois servidores web, e temos os nossos bancos de dados estão num silo mais QL. A DTEC, a Diretoria de Tecnologia do Banco do Brasil, vocês devem imaginar o tamanho que ela é, né? Então, nós temos muitas especialidades, somos especializados. E nós temos uma equipe que cuida do banco de dados e nós temos um silo mais QL. Obrigada. E aí, o que aconteceu? Foi necessário que a gente avançasse, né? Com essa estrutura aqui, no PHP 5.2, a gente trabalhava com Joomla 2.5. Alguém aqui ainda tem site 2.5? Se tivesse, não ia me falar, né? Gente, tem que fazer atualização, tá? O Joomla 2.5 ele não tem mais suporte desde dezembro de 2014, e a atualização é muito importante não só por causa das funcionalidades, mas principalmente por causa da vulnerabilidade, e o Joomla vem avançando muito em relação à segurança. E aí a gente precisou uma infraestrutura nova, então hoje a gente tem esses dois modelos diferentes, a gente tem um outro conjunto de máquinas, dois servidores web, agora com PHP 5.3. Por que PHP 5.3? Por que não a última versão? Gente, no Banco do Brasil a gente trabalha com suporte, né? Então a gente tem contratos, né? Não é assim, eu, analista, escolho o que eu vou colocar na minha máquina, né? Existe todo um estudo, existe toda uma arquitetura responsável por isso. Então essa é a nossa estrutura hoje, tá? Alguma dúvida até aqui? Gente, se vocês quiserem me interromper, tá? Fazerem perguntas, fiquem à vontade. E agora eu vou mostrar para vocês alguns exemplos de sites desenvolvidos lá dentro. O que eu quero mostrar? Eu quero mostrar o seguinte, lembra que eu falei? Oi. Com licença. Esse aqui é o Diniz Agostinho dos Santos, ele é o gerente de equipe, da equipe de colaboração do Banco do Brasil. Vai explicar o que é um silo. Bom dia a todos. Muito feliz de vocês estarem aqui presentes, aqui homenageando aqui a nossa palestra. O banco, antes de falar sobre silo, eu gostaria que vocês se cadastrassem no nosso site, conectando na rede sem fio FISLE 16. Aí, a partir da rede sem fio FISLE 16, vocês abrem o navegador de vocês e digitem o IP 10.3.1.69. É tipo uma lista de presenças aqui na palestra da queridíssima Ana. E também, a partir desse cadastro, vocês vão estar concorrendo a três celulares Samsung top de linha, o A5, que ele é todo de metal, tem NFC e uma série de outros recursos ultramodernos. O endereço é 10.3.1.69. Na rede FISLE 16. Está um pouco lento, né, porque é uma rede global aqui, né, pro edifício inteiro, então vocês vão ter que ter um pouco de paciência. Não precisam ficar desesperados que tem que conectar agora.
Mas anotem, na primeira oportunidade que conseguirem conexão, aí vocês fazem o cadastro e baixem o nosso aplicativo, que é um APK, Bebê no Fizzly. Está tudo explicativo aí no site. Inclusive tem a palestra da Ana para download, para vocês poderem depois assistir com calma e atentar aos detalhes do que ela já passou até o momento. Silo é uma definição que o banco adotou, porque a gente quis consolidar alguns bancos de dados, né? Então, o silo nada mais é do que uma fazenda, né, uma farm, com vários bancos de dados. Bancos de dados para atender Joomla, bancos de dados para atender Midweek, bancos de dados para atender WordPress, Lime Server, enfim. Uma infinidade de softwares livres que são aderentes à arquitetura LAMP. Então, o banco criou uma máquina com 16 processadores, 256 GB de RAM, com HDs de estáticos, né, de sólidos, de alta velocidade, e falou, não, aqui nós iremos rodar várias instâncias de MySQL. E numa dessas instâncias está rodando o PGI, que ele é 100% Joomla, né, que tem uma série de sites de intranet, departamentais e de gestão de informação. Tá? Desculpa ter tomado aí os 5 minutos da Ana. Boa continuidade aí, querida. Tu tinha que falar de WordPress na minha palestra. Eu sabia que tu ia fazer isso. Chefes. Obrigada, Denise. Então, o que eu vou mostrar para vocês são alguns exemplos de sites. Vocês vão ver que eles são bem diversificados, porque eles são desenvolvidos pelo usuário. O usuário faz o que ele dá conta. Nós temos usuários que eles conseguem fazer sites com um layout mais legal, assim. Como também temos usuários que fazem um site com layout mais simples. Ah, mas qual desses dois sites é melhor? Se eu fosse analisar para vocês, eu diria que esse aqui é muito melhor. Por quê? Nesse site aqui, os usuários conseguiram desenvolver um sistema para fazer todo o acompanhamento do orçamento de educação do Banco do Brasil. Então, toda a educação, todos os cursos que são contratados, e eles são contratados descentralizados, as áreas estratégicas hoje, os analistas conseguem entrar nesse sistema e no formulário, a gente usa o ACL, que é o controle de acesso do Joomla, para dizer quem que pode preencher cada campo, quem é que pode despachar e passar esse formulário para a próxima fase. Então, é esse site aqui. Então, a gente não está muito preocupado com a estética. O que a gente está preocupado é com a funcionalidade. Esse aqui é um outro exemplo, que é dentro da Edtech, é o pessoal do mainframe, da GPROM mainframe. Eles fazem todo o controle das atividades deles, são equipes. Eu vou dizendo para vocês, porque eu tenho certeza que muitos de vocês atendem clientes que às vezes têm essa necessidade e nem sabem. Ah, então vocês podem, com os exemplos que eu vou dando, vocês podem ter ideias para vender para os clientes de vocês. Então eles fazem, por exemplo, quando eles fazem troca de turno, passagem de turno, né, lá que eles trabalham 24 horas por 7, eles têm um formulário em que eles deixam, né, qual foi o estágio, como que está o status, o que, que precisa ser feito, e assim por diante. Isso é só um exemplo. Tá? Eles têm toda essa equipe aqui trabalha com tudo dentro, todos os controles internos deles, até férias, tudo é feito aqui dentro. Tá? Esse aqui é um novo site, no portal de experiência de usuário, que está sendo desenvolvido, vai para o ar provavelmente o mês que vem já. E esse já é em Joomla 3. Tá? E aqui eu queria mostrar para vocês o nosso padrão. O que, que aconteceu? Nós deixamos o usuário desenvolvendo e notamos que eles tinham muita dificuldade. Então, o que nós fizemos? Nós construímos um modelo para eles. Então, esse aqui é o modelo padrão do PGI BB agora. Todo mundo que pede um novo site vem instalado dessa forma. Tá? Com as cores do banco, ele pode mudar? Pode. Ele pode entrar lá e trocar o template. Mas, em princípio, a gente deixa pronto para o usuário. Isso é uma coisa muito bacana também. Quando vocês trabalham com clientes que vocês não vão dar o suporte, que o cliente mesmo vai fazer o gerenciamento, é muito interessante vocês deixarem esse site de uma forma que esse cliente não vai ter dificuldade. Porque vocês sabem que o Joomla é uma ferramenta muito poderosa. Tem muita coisa que se pode fazer lá. Mas o cliente vai mexer em tudo? Não.
Então, inclusive no back-end, o que ele não for mexer, o que ele não precisar mexer, é melhor retirar, tá? Para que ele não tenha dúvida. E esse aqui é o portal do capital humano. Eu trouxe para apresentar para vocês como uma das principais soluções que nós temos no PGI. Desculpa. Todo funcionário... Tem mais algum funcionário do Banco do Brasil aqui? Não? Todo funcionário... Funcionário do Banco do Brasil entra, quando entra, ele entra pela agência, né? Então ele vai lá, vira aquele amarelinho que ajuda a gente com caixa eletrônico, e assim ele vai fazendo a sua carreira. E muitas dessas pessoas têm o objetivo de chegar na tecnologia do BB, que é uma tecnologia premiada nacional e internacionalmente. Como é que se chega na tecnologia do BB? Vocês que estão aqui, se entrarem no banco, vão conseguir chegar lá? Não, é só indicação? Não. Não é indicação. A gente tem um processo de seleção. Vocês vão fazer uma prova, vão fazer uma entrevista. E passando nesse processo, sendo selecionado, vocês vão para um programa de trainee, que chama o PROGRID, Programa de Ingresso na DTEC. E esse programa, ele era feito com um monte de acompanhamentos em papel. Vários relatórios. Então, tinha... pode passar mais um. Tinha um plano de atividades mensal, plano de desenvolvimento de competências técnico, plano de desenvolvimento de competências comportamental e, no final, a declaração de indicação para a função, se esse funcionário fosse aprovado. E tudo isso aqui era feito como? Em papel, assinado pelos gerentes. E agora é feito aonde? É feito dentro do sistema do Joomla. Como que a gente fez? A gente criou uma série de formulários e subformulários. Então, a gente tem um formulário principal, onde eu tenho o cadastro daquele funcionário, e eu tenho subformulários ligados pelo ID. Eu tenho um campo de ID, que eu faço a ligação com o formulário principal, e eles têm um workflow. Eles têm assinatura eletrônica, porque nós colocamos o quê? A gente usa um placeholder para quando o funcionário despacha, no caso, o gerente que tem o acesso... Né, naquele campo, que a gente faz esse controle pelo ACL. Todo mundo sabe o que é o ACL? Alguém não sabe? Não iam dizer, né? Controle de acesso do Joomla, dos usuários, onde a gente cadastra os acessos que os usuários têm, os grupos de acesso, os níveis de acesso. Tá? Então, através disso, que já é nativo do Joomla, a gente consegue fazer o controle do tipo, quem pode ver esse campo? Porque tem campos que os meninos que estão entrando no Progrid não podem nem ver. Quem pode editar esse campo? Tá? Ou pode ver, mas não pode editar. E assim por diante, numa funcionalidade nativa do Joomla. E por que eu trago isso aqui para mostrar para vocês? Para mostrar... uma coisa que às vezes a gente esquece, quando a gente está trabalhando com software livre, é falar sobre o retorno sobre o investimento. Isso é muito importante, porque muita gente acha que a gente está trabalhando com software livre e a gente está fazendo o quê? Ah, não, a gente está... estamos economizando para a empresa. Mas como que a gente está economizando para a empresa? Qual é esse quantitativo? O mercado não vê subjetivo, estamos economizando. Não, o mercado vê quantitativo, quanto. E aí a gente calculou aqui para vocês quanto que custaria essa solução se a gente tivesse demandado que a fábrica de software desenvolvesse. Aqui estou desconsiderando infraestrutura, porque a gente tem nossa infraestrutura e iria utilizar de qualquer forma, tá? Só preço de desenvolvimento. Aquela solução do Progrid que eu mostrei para vocês, calculando as páginas de formulários, as páginas de relatório, mais o template, ia ter custado R$ 27.440. A solução completa, porque aquele site do Capital Humano, eles fazem várias coisas, e é aquela... independência do usuário. Nós ensinamos eles a primeira coisa e aí eles começam a desenvolver formulários. Eles têm formulários de treinamento de cursos, eles têm formulário de inscrição, formulário de avaliação. O completo deles hoje custaria R$ 169.105,95 se a gente fosse contratar. Tá? E
E o mais importante para a gente em termos de resultado, para a gente da área de software livre, para a gente que acredita numa ideologia diferente, não é nem aqueles números lá. O mais importante é o empoderamento do usuário. É, a gente tem condições de oferecer uma ferramenta que o próprio usuário possa desenvolver algo, que o próprio usuário possa ir além. Então, ele tem independência para fazer as alterações e independência para fazer novos usuários. E mais do que isso, ele pode pensar o novo. Porque o usuário, que não é da área de TI, às vezes ele tem ideias pequenas. Mas quando ele aprende como mexer no Joomla, não sei se isso aconteceu com vocês, a gente passa a ter mais, pelo conhecimento da ferramenta, a gente passa o quê? A ir além. A gente pensa coisas que antes a gente nem teria pensado. Então, isso é o empoderamento do usuário. E para isso, o que a gente fez? A gente desenvolveu um tutorial. Esse tutorial a gente vai disponibilizar, né, Diniz? Para a comunidade. Só que, assim, ele é muito voltado para o ambiente PGI do Banco do Brasil. Então, tem coisas lá, por exemplo, diz assim, para o usuário, não mexer nos grupos e níveis de acesso padrão do Joomla. Não toque. Não pode tocar? Gente, pode. Pode tocar. Mas a gente quer que os... Porque a gente identificou que os principais erros dos novatos. Né? Então, a gente, no tutorial, a gente colocou isso. Olha, evite fazer isso, evite fazer aquilo. Mas a gente vai disponibilizar para vocês que ele está bem passo a passo, principalmente a questão do Fabric. Alguém aqui usa Fabric? Já usou? Então, o Fabric, a documentação dele é muito boa, mas é em inglês. Então, a gente tem aqui um passo a passo em português. É porque, assim, é porque o nosso usuário, ele é um usuário desenvolvedor. Exato, porque eles criam grupos. Não, no caso, esse meu usuário, eles criam grupos. Então, eu não posso tirar o acesso deles disso. Entendeu? Porque eles criam novos grupos, eles criam grupos de acesso. Ariadne Pinheiro, que está ali se escondendo, ela é líder da JUG Rio de Janeiro. Você pode responder para a gente? Não, deixa. Eu vou levar o microfone para complementar, mas essa questão de ACL foi que tu colocaste muito bem. Um usuário, quando tem permissão de administrador ou tem permissão de editor dentro do CMS, né, de qualquer CMS, ele pode criar outros níveis de acesso, ele está numa hierarquia que permite que abaixo dele tenha outros tipos de elementos, operadores, editores. E aí sim você consegue, através dessas ACLs, criar mecanismos para que uma pessoa tenha direitos para poder montar grupos abaixo dele, e o administrador tem também a permissão de poder, a partir do grupo dele principal, o metagrupo que ele está, ele mexer em todos, né? Isso daí não tem como escapar. Se você dá permissão de superusuário, de administrador, ele vai poder mexer em todos os grupos, poder editar, remover usuários, porque ele realmente é o que comanda o sistema. Eu vou passar para a Ariadne, que eu acho que ela tem maior domínio e ela pode explicar melhor como é que funciona dentro do Joomla. Não, é que assim, ó, no nosso caso específico, os usuários, eles são um grupo específico, eles são super usuários. Entendeu? Eles são os desenvolvedores do site, então eles podem fazer tudo. É, exatamente. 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 Só uma questão que tem que ficar clara, que é a seguinte, nós estamos trabalhando num ambiente fechado, no Banco do Brasil, na Diretoria de Tecnologia, são todos funcionários, ou seja, a gente está trabalhando num nível lá, entendeu?
que existe o princípio, até para não evitar uma burocratização demais no processo colaborativo, né, que é a questão da liberdade com responsabilidade também. Então, quando a gente fala dessa questão de acessos, tem que se entender o ambiente que está se trabalhando aí. Você entendeu? Até porque também não são tantas usuárias assim. E aí a opção do Banco do Brasil como empresa é no sentido de que trabalhar com esse nível mais aberto aí, porque a gente tem padrões de acesso e padrões de distribuição de responsabilidade dentro do Banco do Brasil e todos os funcionários respondem também por isso. Então as pessoas sabem do nível de acesso que tem e sabem que como funcionários de uma empresa como o Banco do Brasil dentro da diretoria de tecnologia vão ter que atuar com probidade e com respeito e também com muita responsabilidade do que estão fazendo. Então não há tanto uma preocupação assim nesse nível de segurança para as pessoas sabem o que estão fazendo e sabem o que devem fazer também. Então por isso que isso é diferente de uma comunidade aberta que é colocada para todo mundo participar. E a opção nossa, então, foi o quê? Trabalhar com esses níveis de acesso de forma a facilitar o trabalho e não burocratizar o trabalho colaborativo. Entendeu? É, só fazendo uma colocação para a dúvida do amigo, e resumindo o que todos os meus colegas colocaram, é que o ambiente do Banco do Brasil, e não necessariamente a ACL do Junla, ok? O ambiente do Banco do Brasil permite que, por exemplo, todos aqui nessa mesma sala são desenvolvedores. Cada um é responsável por uma, por exemplo, agência num ponto do Brasil. Cada um de vocês tem necessidades, tempo e metas a cumprir que, muito provavelmente, a gestão em Brasília não vai conseguir dar conta se vocês tiverem que requisitar toda vez que for alterado. E, então, essa responsabilidade, ela vem também com consciência. São todos funcionários do banco, estão todos, provavelmente, sobre um contrato, enfim, uma questão de segurança. Isso, obrigada. E é uma relação em que a consciência de que a ferramenta você pode usar e destruir o trabalho do colega, mas você vai ser rastreado, porque o Junla te permite isso. O Junla te permite você rastrear cada passo e, dependendo do desenvolvimento, inclusive a máquina que foi acessada, o endereço de IP e por aí vai. Como o banco tem servidores próprios, a coisa melhora de nível, porque você consegue acessar até a raiz se o cara fez de casa ou não. Então, é um ambiente fechado, não é necessariamente o CMS Junla. E, no ambiente em que a Ana propõe, todos têm a consciência de que estão no mesmo nível de criação, mas também de, se eu estragar o trabalho do meu colega, eu vou ser punido, provavelmente judicialmente. Obrigada, obrigada a todos. E ótima pergunta, porque, na verdade, o ACL é um dos grandes diferenciais e é uma coisa que vem avançando muito em relação muito no Junla. A gente, no nosso caso, a gente não precisa, como eu falei. Eles são super usuários, mas a gente tem a possibilidade com a CL, sim, de criar grupos diferentes, com níveis de acesso diferentes. No próprio back-end, os usuários veem funções diferentes. Isso é possível, sim. No nosso projeto, é que a gente não faz, porque a gente trabalha com essa questão da compartilhamento de responsabilidades. Tá? Obrigada, Ariadne. Obrigada, Doralvino, Diniz. Então, aqui, para mostrar para vocês um exemplo de como que é esse tutorial que vocês vão encontrar, que é o que a gente faz. A gente faz o passo a passo mesmo, e não na ótica do desenvolvedor, na ótica do usuário, conversando com o usuário que não é da área de TI. Então, como é que eu faço para criar os elementos, os campos do meu formulário? E aí, a gente faz lá o passo a passo. Gente, agora, eu quero pedir desculpa para vocês, porque eu preparei para vocês um servidor para a gente... Para eu mostrar para vocês aqui na prática como é que funciona, para vocês verem como é simples a gente trabalhar com Fabric, criar formulários, como que a gente pode colocar em cada campo, a gente pode acrescentar JavaScript, pode acrescentar PHP no formulário. Eu queria mostrar isso para vocês, mas infelizmente a gente teve um problema técnico aqui e a gente não conseguiu conectar. Antes de abrir para mais perguntas, eu já vou deixar para vocês um convite. Tem alguém de São Paulo aqui, que veio de São Paulo? Então, a gente vai ter lá em São Paulo, no dia 1º de agosto, Joomla Day São Paulo. Tá? E tem o site jdsp.com.br para os interessados. Tá? Eu vou estar lá também. E de 4 a 6 de setembro, a gente vai ter o Joomla Day Brasília.
Joomla Day Brasil em Brasília. Ele vai ser, pela primeira vez, gratuito, inscrições gratuitas, porque o Joomla está fazendo 10 anos, e aí quem ganha o presente somos nós. Está prometendo ser um grande evento, já temos 5 palestrantes internacionais confirmados, lideranças do Joomla, estão todos convidados. As inscrições estão abertas lá no joomladaybrasil.org. Tá bom? Eu realmente queria mostrar para vocês, fazer uma palestra mais técnica, mostrar para vocês mais a parte do código mesmo, como que a gente vai fazer, e mostrar assim, como o Fabric no Joomla, como ele é uma ferramenta que ele dá uma possibilidade assim, tanto para pessoas de nível básico, pessoas que não sabem nada de TI, entrar lá e fazer um formulário muito simples e mais efetivo, né, e com uma boa apresentação, como para vocês desenvolvedores, como ele dá a opção de ir além. Qual que é? Você pode mostrar isso lá no grupo de usuários, na área de comunidade, para quem ainda não visitou, é perto do lounge, ok? Esse ano nós estamos com um grupo de usuários chamado Joomla Brasil, e como nós temos uma janela em aberto, como não pôde ser aqui, leva o Fabric para lá, que com fica certeza lá vai dar para mostrar. Ótimo. Fica o convite, tá? Para quem quiser ir lá, dar uma olhada como é que a gente faz. E qual que, o que a gente vê? Lá no banco, nós temos muitos desenvolvedores em Java. E quando a gente apresenta o Fabric, o Diniz está lá de testemunha, é sempre assim. Eu apresento para eles, em meia hora apresento o que é o Joomla e o que é o Fabric, e eles param e olham assim, nossa, eu ia levar uma semana para fazer o que tu acabou de fazer em 10 minutos. Por quê? Porque ele já é uma plataforma pronta. Ele já está pronto. Então, isso é um grande diferencial. E como a gente consegue construir em cima deles, como a gente consegue colocar código em cima deles, programar em cima dele, você, então, assim, já parte de um trabalho de um mês e só avança naquilo. E, na época, eles ainda falaram assim, ah, mas eu vou dizer para o meu gerente que eu preciso de um mês. Vou dizer que vai ser fácil assim. Gente, perguntas? Como que ele escolhe que vai ser Joomla ou quem vai ser o funcionário? Eu tenho uma boa ideia, sou funcionário do Banco Brasil. Eu gostaria de desenvolver. Tá. Como é que é feito? Tá, funciona da seguinte forma. Nós temos lá a infraestrutura pronta e nós somos acionados pelas diretorias. O que acontece é o seguinte, as diretorias, nós somos hoje 54 diretorias, 54 unidades estratégicas, mais ou menos, e elas têm necessidades. Hoje, na EdTech, a gente tem uma gerência que faz o contato entre essas diretorias e nós, que estamos lá na construção e na produção. Tá? Então, essa pessoa que tem essa necessidade, qualquer necessidade de TI que ela tenha, ela vai entrar em contato com essa gerência. Tá? E, normalmente, quem desenvolve não é desenvolvedor. Normalmente, quem desenvolve é uma pessoa que é um analista de uma diretoria e ela está com uma necessidade. A gente vai ter uma palestra do Banco do Brasil sobre os 10 anos de software livre do banco, que vai acontecer... 10 anos... Aqui, no dia 9, às 15 horas, na sala 41B, e eu vou mostrar para vocês uma dessas soluções, que foi o Permuta, que foi desenvolvido pela Diretoria de Gestão de Pessoas. Tá? E o impacto que isso teve. Gente, mais alguma pergunta? Faz o merchan. Muito obrigado pela presença de todos. Nós temos ainda duas apresentações. Até com as datas aí? Amanhã e quinta-feira, às 15 horas, ambas, na 41B, falando sobre digitização no Banco do Brasil, que é um assunto muito legal. A gente vai falar de WebRTC, vai falar de WebM, vai falar de HCR, Host Card Emulation. Iremos falar um pouquinho de Joomla de novo. E também nós iremos falar de todo o histórico de software livre no Banco do Brasil, todas as tecnologias que foram adotadas ao longo de 10 anos, os avanços que nós tivemos e os desafios com
esse novo paradigma de Big Data, de Internet das Coisas, de Cloud Computing. Então, assim, vai ser uma palestra bem técnica, ambas. Espero que vocês possam ir. Sala 41B, a partir das 15 horas, dia 9 e dia 10. É, e também nós, nessas palestras, iremos sortear camisetas, blocos de anotação, smartphones. Então, vale a pena comparecer, não só pelo conteúdo técnico, mas também pela possibilidade de ganhar uma lembrancinha. É, nós temos um stand que tem café, temos mais 5 minutos. Tem chocolate, lá dá para fazer cadastro também, para poder concorrer. Conhecer o Orocard E, que é uma plataforma NFC para pagamento através das bandeiras Visa ou Mastercard. E etc, etc, etc. O IP é 10.3.169 para conectar. E a Ana quer que eu dance, mas eu não sei dançar. Quer falar mais alguma coisa, Ariadne? Hoje nós temos uma palestra ao meio-dia da Ariadne, que é uma das grandes divulgadoras da tecnologia Joomla no Brasil. Já está há mais de 5 anos participando da comunidade Joomla Brasil. Joomla Brasil com sala 41D, as 41B, B de bola, às 12 horas. Vale a pena aí prestigiar o trabalho, grande trabalho que essa brasileira tem feito em pró da divulgação da tecnologia no Brasil. A gente sabe que é um país que pouco produz tecnologia, então o software livre é uma maneira da gente se emancipar, né? Conseguir criar tecnologia própria e conseguir independência tecnológica. Então, acho que é muito válido a presença de todos aqui, a presença de todos no evento, porque um dos meios do Brasil se libertar da dependência tecnológica é o software livre. Então, é muito bom ter várias pessoas aqui interessadas nesse tema. E uma salva de palmas para a palestrante, que é muito bonita, educada, inteligente. Funcionária do banco há uma década aí, muito engajada, uma das pessoas que eu vejo assim, que é um exemplo de engajamento, de querer trazer ao máximo, potencializar ao máximo as coisas. E esse trabalho dela com Joomla, a gente vai falar mais nas outras duas palestras, tá bom? Valeu, galera. Fiquem com Deus. Um bom evento para vocês. 10.3.169 para conectar, se cadastrar e tentar ganhar um smartphone, camiseta, tá? É, uma salva de palmas para o Doralvino Sena, um dos maiores percursores de tecnologia livre dentro do Banco do Brasil. E é um rapaz muito bonito.